dengue, gente, infelizmente, continua fazendo vítimas aqui em Três Lagoas, viu? Inclusive, um levantamento feito pela Secretaria de Saúde apontou que o município ainda está em situação de alerta, com quase 3 mil casos confirmados já neste ano. 2020 foi marcado pela pandemia do novo coronavírus. A nova doença, que diariamente contamina pessoas em todo o mundo, atraiu a atenção de todos. Mas nem por isso as outras doenças saíram de cena. A dengue, por exemplo, continuou sendo uma das piores endemias em Três Lagoas. Somos um município extremamente, que a temperatura é extremamente alta, facilita a proliferação do Aedes. Então, a hora que voltar a ter disponibilidade de água, precisamos estar atentos. Então, não podemos esquecer. Temos que tomar os cuidados contra a pandemia do Covid, precisamos. Mas temos que estar atentos, já que estamos isolados, vamos cuidar do nosso quintal. Vamos cuidar dos nossos criadouros, fazer a manutenção, colocar para a coleta pública aqueles que são descartáveis, vamos olhar o vasinho, o bebedouro do animal. Então, precisamos estar atentos, porque a hora que começar a chover, nós temos um grande risco de ter novos casos. A cidade notificou 4.237 casos prováveis da doença entre os meses de janeiro e dezembro. Desse total, 2.838 moradores foram confirmados com a dengue. 81 pessoas ainda aguardam o resultado de exames laboratoriais. Os números preocupam, principalmente porque 98% dos focos são encontrados do lado de dentro das casas e dos estabelecimentos comerciais. Somente em um mês, 48 moradores de Três Lagoas foram diagnosticados com dengue na cidade. Outras 24 pessoas foram atendidas com sintomas da doença nos hospitais e nos postos de saúde em apenas uma semana. Conforme o último levantamento de monitoramento da doença na cidade, os bairros que apresentaram maior proliferação de dengue foram Vila Nova, Jardim Imperial, Lapa, Jardim Nova Americana, Vila Aro, Interlagos, Vila Piloto e Vila Mariana. Nesses locais, os agentes de saúde de endemias reforçaram o combate à dengue com a aplicação de inseticidas.